extrato. Continuação do audio tutorial. E pronto, tanto Sanjo como eu perdemos para o dealer e as nós lavam nossas moedas. Agora voltei ao 9.999 moedas. Vamos apostar 100. Corajoso mesmo. Sim. Aí temos que esperar sempre que acaba uma ronda, temos que esperar 30 segundos ou 15 segundos, não sei bem. Vamos pôr aqui a aposta de 100. Queria mais uma carta. Eu tá aqui aí, eu larguei alto o King de Artes, eu total 17, 5 de diamantes. O que é que eu faço agora? 2 de clubes, King de Artes. Tenho 17, vou fazer stand. Stand. Tenho medo. Eu stand, it, são chutur, são chutur, 2 de diamantes e 5 de artes, são chutur, total 17. São chutaques aí, e de alto o King de Artes, são chutur, total 17. São chutantes, it, o de alerta, o de alerta, o de alto, o buraco card, a meio 3 de diamantes, o dinete com o King de Artes, isso total 13. O de alerta, aqui aí, e de alto o 10 de diamantes, o de alegutes com total 23. Mate e o de alerta total is 23. Eu mato 5 de diamantes, 2 de clubes e 15 de artes com total de 17. Eu e o bet de 100 chips, são chuados 2 de diamantes. E ganhamos a nossa aposta de 100 fichas com C. C, tu tens 10.099 chips. Já tenho 10.099 fichas. Vamos só fazer mais um joguito para vocês ficarem bem interiorizados. No funcionamento, o Blackjack é dos jogos mais simples que existe. E agora vou tentar fazer uma aposta a meio, para vocês verem como é que funciona a questão da aposta a meio. Eu vou pôr só 50 fichas agora. 5, 0. Eu grande costura de cliente Blackjack, texto. Eu classe 50 chipzinhos em terra de Utah. São chuplates 16 chipzinhos em terra de Utah. Suplente. Eu largue out 6 de artes e 8 de artes por um total de 14. São chuí de out 3 de clubes e 9 de diamantes por um total de 12. O então, eu acho que tenho um jogo muito bom, por acaso nem tenho, que eu vou arriscar muito, mas faz conta que eu tenho um jogo muito bom. 8 de artes, 6 de artes. E eu quero apostar mais do que as minhas 50 fichas. Bastante. E vou aqui ao. Dupla baixo. A dupla abaixo, que é apostar. Eu desplegado entrando em uma bomba. E vou pôr mais 50. 5, 0. Neste momento, com os outros 50, faço um total de 100. Vamos dar enter. Eu grande costura de cliente Blackjack, texto. Eu classe 50 chipzinhos em terra de Utah. Eu largue out more cards. Eu taque a it. Eu largue out 2 de clubes. It is Sancho. Sancho aso 3 de clubes e 9 de diamantes. Sancho total is 9. Sancho taques a it. Is the out 3 de clubes. Sancho total is 15. Sancho taques a it. Is the out 9 de clubes. Sancho aso 7. It is the alert school. The alert is the out is buraco card. A meio 3 de diamantes. C. Tem 9.900. Quantos pontos eu tenho? C. Tem 9.999 chips. Eu não vi o jogo, deixa eu continuar o jogo. Eu mato, o de alerta total é 19. Ai, fez 19 o gajo. Pronto, vamos ver como é que funciona, pessoal. Podemos apostar ali a meio. Vamos pôr aqui, a 50 5. Para explicar um bocadinho melhor 0. Esta questão das apostas. CC 50. Sei lá, o que é que eu estou aqui a fazer? Left sem perigo, já. Fio grande costura de cliente Blackjack, texto. Eu classe 5 chipzinhos em terra de Utah. São chuplates 78 chipzinhos em terra de Utah. Supling. Eu largo de dentro, fazemos a aposta mínima, que foi o que eu fiz sem querer agora. São chuí de out 7 de diamantes e 15 de clubes por um total de 17. O de alerta de out em céu 2 cards. O que é de diamantes e soling. O de alerta de Blackjack. O de alerta total is 21. Eu largo 5 de diamantes e 4 de espadas por um total de 9. Eu logo. São chuplates 7 de diamantes e 15 de clubes por um total de 17. O que é o Blackjack, pessoal? Vamos mostrar o que é o Blackjack. Também não tinha falado nisso nas regras. Eu largo 5 de alerta de Blackjack. O de alerta de em céu 2 cards. O que é de diamantes e soling. Queen de diamantes. Ora bem. Ele tinha ali, para além do Queen of Diamonds, ele também tinha ali um as, de certeza. Então fez no total de 21 e conseguiu o Blackjack. Ao fazer o Blackjack, piu-piu, perdemos automaticamente a aposta. Ainda bem que eu só apostei 5. Vamos apostar outra vez 5. 5. 5. Eu grande costura de cliente Blackjack, texto. Eu classe 5 chipzinhos em terra de Utah. São chuplates 5 chipzinhos em terra de Utah. Supling. Eu largue out 2 de clubes e quem de artes por um total de 12. São chuí de out King de diamantes e 8 de artes por um total de 18. O de alerta de out em céu 2 cards. O 9 de artes e soling. Eu o first hit e quem de a hit. Stand. Vou dupla baixo. Surrender. Dupla baixo. Apostar mais. Vou pôr mais 95. E agora vai-me sair daqui, pessoal. Um 9, vou ficar com 21, vocês vão ver. Vamos dar enter? Fio grande costura de cliente Blackjack, texto. Eu classe 5 chipzinhos em terra de Utah. Eu largue out more card. Eu taque a it. Eu largue out lace de clubes. It is Sancho Stur. Sancho Azo, King de diamantes e 8 de artes. Sancho total is 18. Sancho Stantes. It is o de alert Stur. O de alert is out is buraco card. A meio King de artes. Combinete com 9 de artes. Is total is 19. O de alert Stantes. Quant is over. O de alert total is 19. Eu largue 2 de clubes. Quem de artes e ace de clubes por um total de 13. Eu lose. Sancho Azo, King de diamantes e 8 de artes por um total de 18. Sancho Lose, Net Yantes, Start. O mal de nós apostarmos é que depois não podemos focar nem a quarta nem a quinta carta, percebem? É a coisa má de nós apostarmos a meio, só tiramos mais uma carta, tem que ser afezada mesmo, que aqui não funcionou.
Eu vou postar, mais uma porque o as pode se transformar em um. Portanto, vou fazer it. E vou fazer outra vez it. Pronto, pessoal, esta é a dinâmica do jogo. Não vamos estar aqui a esticar muito mais. É para vocês perceberem o funcionamento do jogo. É um jogo divertido, o Blackjack. Passa-se aqui um bom tempo. Se for com outros jogadores e a dar uma conversazinha, duas letras, é interessante. Eu também reventou. Ninguém ganhou nem perdeu. Então, se ninguém ganhou nem perdeu, vou jogar mais um. Quero ficar ali perto dos 10 mil, pelo menos, para não perder nem ganhar. 1-0-0-C-100. Não foi? 1-0-0-100. Left sem perrigue de janela, vista de itens do lado inteiro ou beijo. Aqui, 11. Rio Grande do Sul, Rami 1-0-0. Rio Grande do Sul, Rami cliente Blackjack, 100? 100 mil classes, 100 chipzinhos em... Samsung classes, 100 chipzinhos em terra de otário, sublime, eu largue out já, 8 de espadas, 8. 8 de classes de artes. Tenho as de... 8 de espadas. Já tenho 19, não vou mexer, vou fazer stand. As de artes, 8 de espadas. As de copas, 8 de espadas. E 8 de espadas, faz no total 19. Itch. Eu vou fazer stand. Eu stand. Hit is Samsung Tour. Samsung Lago 5 de espadas. 19 é muito bom. Samsung Total is 12. Samsung Tax is Aid. Hit is Audio 4 de diamantes. Samsung Total is 16. Samsung Tax is Aid. Hit is Audio 8 de espadas. Samsung Lago 7. Hit is Udialer Tour. Udialer Real is Braco Card. Abriu 9 de clubes. Combinei com 8 de clubes. Hit Total is 17. Udialer Stand. Stand is Over. Udialer Total is 17. Eu lavo Acid Arts e 8 de espadas por um total de 19. Eu lhe ouvi de 100 chips. Neste ano, Starts em 30 segundos. Você tem 9.984 chips. 9.900. Ó pessoal, pronto. Agora aqui é a minha última. Quero ficar acima dos 10 mil. Ah, é justo, não é, pessoal? Comecei com 10 mil, tenho que sair com um saldo positivo. Este é o princípio. Nós, quando vamos jogar, temos que sair com um saldo positivo. Portanto, pessoal, eu só vou jogar aqui 50 para conseguir um saldo positivo. Eu stand, it is Samsung Tour, Samsung Lago 2 de artes e artes de artes, Samsung Total is 13, Samsung Tax is Aid, it is Audio 5 de clubes, Samsung Total is 18, Samsung Tax is Aid, it is Audio 6 de clubes, Samsung Total is 14, Samsung Tax is Aid, it is Audio Acid Spades, Samsung Total is 15, Samsung Tax is Aid, it is Audio 2 de artes, Samsung Total is 17, Samsung Tax is Aid, it is Audio 6 de Spades, Samsung Lago 7, it is Udialer Tour, Udialer Real is Braco Card, abriu 4 de Spades, combinei com 10 de clubes, it is Total is 14, Udialer Tax is Aid, it is Audio 6 de clubes, Udialer Stand is Over, Udialer Total is 20, eu lavo 7 de clubes e jaque de diamantes, com total de 17, eu lolo, net art is Caraca! Pronto, vou ter que apostar 100, pessoal. Eu tenho que passar ali dos 10 mil. Vou ter que apostar 100 ali à louca. Eu não quis arriscar. Ele fez ali 20 pontos. Também era muito difícil eu ganhar a porcaria do dealer. O dealer às vezes é mesmo um safado. Vamos lá aqui 100. 0-0. Rio Grande do Sul, Rami, cliente Blackjack, texto, eu classe 100 chipzinhos em terra de otário. Samsung classe 80 chipzinhos em terra de otário. Suplindo, eu largue out 10 de artes e 4 de espadas por um total de 14. Samsung is de out 15 de diamantes e 3 de espadas. Só se eu tiro mais do que 7, rebento. Mas vou fazer it. Eu tape a it, eu largue out 4 de espadas. Eu total is 18, 10 de artes. 18 é uma boa pontuação. 4 de espadas. Vou ficar. 4 de it. Vou fazer stand. Stand. Eu stand, it is Samsung Tour. Samsung lago 15 de diamantes e 3 de espadas. Samsung total is 13. Samsung tax is a it, it is out 2 de artes. Samsung total is 15. Samsung tax is a it, it is out 15 de artes. Samsung lago 7, it is Udialer Tour. Udialer Real is Braco Card, abriu jaque de artes. Combinei com 10 de diamantes e total is 20. Udialer stand, one is over. Udialer total is 20. Eu lavo 10 de artes, 4 de espadas e 4 de espadas com total de 18. Eu lolo, net chance, parte em 30 segundos. Perdi! Pronto, pessoal, é isto, Blackjack. Passei-me, desculpem. Espero que tenham gostado do tutorial. Mais tarde nós vamos voltar aqui ao Blackjack em jogo, já com outro alguém que não seja o computador. E agora, imagina que agora já estou farto de jogar. Como é que eu saio daqui? Que é de quá-quá? Tem que se calhar sair quando acaba a jogada. Deixa mesmo as cartas, então são mais estas.
tem de espadas, jack de espadas. E caramba, tenho 20. Tenho 20. Vamos aqui. Ai, não, vamos fazer hit. Oh, que pena, hit só, vou ganhar 5. O de alerta, mostrar a lista das mesas abertas, ver as pontuações, voltar a resetar as fichas, rules, eu acho que isto é regras, mas acho que não se escreve assim, lá é regras, mas está bem, mudar o jogo, e forçar o download dos sons, e o kit. Se fizermos Switch Game, vimos outra vez para listas dos jogos para jogarmos outro jogo. Pessoal, espero que tenham gostado do tutorial. Fiquem bem, um forte abraço e bora jogar!